Securing Charlie! Oh, dude, I was about to get him. He got him before me. That shit was funny. Alright, we copy. Firing chemical. About to blow his fucking face out the Mosin. Just a silent shot. Man, that's kind of gay. Alright, good. We captured three. Open doorways. I'm throwing a grenade! Watch out! Passa duas vezes. I'm aqui! Olha só que interessante. Ele vai ao longo desse comportamento clássico de um trabalhador ou pesquisadores que trabalharam com isso. Então, olha só. Essa galáxia está a uma distância entre 3 e 4 bilhões de anos-luz da Terra. Isso é uma outra coisa sensacional. As supernovas,